A Escola Duque de Caxias foi fundada em 1944. Suas dependências pertenciam ao Exército Brasileiro. Em 1962, a escola foi deslocada para a Travessa Souza Doca. Foi em março de 2003 que a Escola Duque de Caxias fixou o endereço na rua Dom Pedro I, onde é hoje seu endereço atual. Meu nome é Maria Catarina, sou professora e fico feliz por fazer parte da história da Escola Duque de Caxias, como ex-aluna, professora e ex-diretora da escola. Das lembranças que eu tenho como ex-aluna, lembro que nos anos 70, aí fui princesa da escola. Na gestão como diretora, Os estudantes, né, naquela época, do meu tempo, da década de 90, eram bastante participativos, interessados e estudiosos. Os pais também muito atuantes na escola, como um CPM também. E os professores, amigos, criativos, comprometidos com a educação de qualidade dos nossos alunos. Recordo, né, com saudade, das atividades que a gente realizava na escola, os passeios, as viagens e os eventos que a Secretaria da Educação, ou a comunidade em geral, realizava. Como uma gincana, né, que foi promovida pela Secretaria da Educação, SOS Inverno. Então, a finalidade era arrecadar alimentos e agasalhos para serem distribuídos às pessoas carentes da comunidade. Onde todas as escolas do município participaram e a nossa escola foi a vencedora com a equipe Pinguim, né, onde os estudantes puderam mostrar todo o potencial que eles tinham, tanto na parte da dança, da apresentação, né, teve várias apresentações na Praça 15 de Novembro e a nossa escola se destacou.
hoje novamente estou aqui na escola e também me sinto feliz porque vejo que continuamos com colegas, né, preocupados com o desenvolvimento do nosso educando. E acredito que a educação é o caminho. Parabéns, comunidade escolar da Escola Duque de Caxias, pelos 73 anos de Olá, história. Olá, eu sou a Juliane, sou ex-aluna da Escola Duque de Caxias. Um fato que me marcou foi no ano de 1993, em que eu saí rainha da escola. Até então, eu me lembro que fazia parte da própria comemoração do aniversário do Duque. Há 7 anos eu retornei à escola como professora e é algo que me deixa muito feliz. Eu parabenizo aos professores e funcionários que fizeram e fazem parte dessa história. Eu me chamo Elma Lourdes da Rosa Ferreira. Sou ex-aluna da Escola Municipal Duque de Caxias. Quando funcionava ainda atrás, ao lado, atrás da chamada Vila Popular, que existia no, na parte de lá do, do quartel da artilharia. Era uma casa, não tinha a estrutura de escola, assim. E em meados de 1961, 62, eu estudei lá. Na época, a minha professora, quando eu entrei na primeira série, já estava com 11 anos, vinda do interior. E a minha professora lá, a primeira professora da primeira série, foi a dona Catarina Begoncher, que também respondia, chamavam de diretora da escola. E eu estudei mais ou menos uns 2 meses no primeiro ano, atrasado. Naquela época tinha o primeiro ano atrasado e o primeiro ano adiantado. Como eu já sabia ler e escrever, eu passei para o primeiro adiantado, com a professora Maria Loureiro. E lá eu fiquei até depois na segunda série, também começo da segunda série, no ano seguinte. E o que eu lembro da escola, assim, que tinha muitos casos pitorescos, até que na época era permitido, como a professora, que um aluno, não lembro bem se eles brigaram, qualquer coisa assim, a professora pegou uma vara, arrancou uma vara que tinha muito mato no fundo da escola ali, e deu umas varadas no aluno, que até eu lembro o nome dele, só que eu não vou dizer. Hoje eu sou professora da rede estadual, já aposentada há 24 anos, e tive o prazer, o orgulho de fazer parte desses 73. Assim, quero deixar uma mensagem positiva para os alunos, professores atuais, da qual tenho prazer de... Quero parabenizar a escola, o quadro docente e discente da escola, do qual a minha filha também faz parte, que eu nunca ia imaginar que, quando eu entrei na escola aos 11 anos, que eu teria um filho que também ia fazer parte da história dessa escola. E quero deixar um abraço para todos os que fazem parte e os que fizeram parte dessa grande história dessa escola. 73 anos não é qualquer um estabelecimento educandário que hoje completa, assim, com orgulho, com uma ascensão que teve durante esses 73 anos. Uhum. de história, de muitos alunos que passaram por essa escola, que hoje tem os seus filhos, seus netos, talvez muitos já nem existam mais, com minhas professoras, que eu nunca esqueci. E continuo nessa caminhada.
Olá, meu nome é Denise Rigon Soares, eu sou atual gestora da MF Duque de Caxias. Estou aqui feliz em participar desse momento tão grande na escola. É muito gratificante, 73 anos de Duque de Caxias, no dia 25 de agosto comemoramos essa data. Então eu quero dizer para vocês assim, na escola nós contamos com 66 entre professores e funcionários. Nossos alunos hoje, estamos com uns 545 por aí alunos matriculados na nossa escola, no turno da manhã e da tarde. Que mais de 15 anos que eu trabalho na escola Duque de Caxias. Primeiramente exercendo a função como professora de currículo, fui alfabetizadora há muitos anos aqui na escola. Depois eu fiz o concurso para especialista, porque eu sou psicopedagoga, daí fiz o concurso para especialista e trabalhei muitos anos nos dois turnos no AEE, em atendimento. O ano passado concorri à gestão da escola, no qual com muita alegria estou hoje na gestão por um tempo e fico muito feliz de poder fazer parte dessa história do Duque de Caxias. É muito importante isso, a gente que assim ó, trabalha em prol das crianças e da comunidade escolar, isso é muito importante. Gostaria muito de acabar a minha gestão como eu iniciei, que é uma palavra assim, que é uma frase que eu usei muito na campanha e eu vou falar para vocês agora a frase. Tudo que dizemos será inútil se não for confirmado com o que fazemos. Tudo aquilo que eu disser, se eu não confirmar com o meu trabalho, com meu todo aquilo que eu faço durante o dia a dia, não vai ter nenhum significado. Então eu acho isso muito importante, que aquilo que a gente diz a gente tem que fazer. E eu fico muito feliz em contar com todos esses professores que hoje estão na escola no turno da manhã, no turno da tarde, pessoas comprometidas. Isso é assim, ó, muito importante para a escola, para os alunos, porque a escola só existe se tiver os alunos. Então fica meu agradecimento aos pais que colocaram os filhos matriculados na nossa escola Duque de Caxias, os meus sinceros agradecimentos, porque se não fossem os filhos deles, certamente a escola não teria o porquê existir. Fica aqui meu muito obrigado e que eu possa encerrar a minha carreira como profissional da educação aqui na MF Duque de Caxias.